Como que eu faço pra sair do carrinho e ir pro caminhão? Não consegui aqui, tá foda. Você mudar de veículo, você aperta a tecla V e depois clica em cima do veículo que você quer. Aí ele muda. B. Isso. Não tá indo não. Aperta o F1, ele vai mostrar aonde que você tá a garagem. Só você clicar com o mouse em cima do veículo que você quer, ele troca também. Nossa, tá vazando gasolina, é fumaça de porra, Fumaça, velho. é. Só a carniça preta agora, sério. Pois é, o churume. Tá pingando mesmo, churume. Tá pingando churume aí, ó. Perfeito. Só lodo de cu, cara. Sabe a bússola em cima ali? Eu tenho que ver a parte vermelha para onde eu tenho que ir. É isso. Olha, eu não me oriento aqui pela bússola, não. Eu vou pelo F1 que mostra o mapa todo, né? Se você clicar na onde você for passar, ele vai tracejando o caminho. Ah, é verdade. Caralho, jorra churume no bolinho, né?
É bom o gráfico mesmo. Excelente. Ó. Física do jogo. Interessante, mas o meu já jogamos muito, se a gente já zerou, é claro, caso você adquirir os jogos, a gente faz a opção tudo de novo. Mas o que eu gosto desse jogo são os modos, né, de baja, do baja, das picapes. Um jipe pra tipo bater um racha, velho, na lama e no